Olha, Tatu, nos últimos dias nós temos divulgado o belo trabalho realizado pela Polícia Militar na recuperação de diversos produtos furtados. E na tarde dessa segunda-feira não foi diferente. Equipes da Polícia Militar recuperaram uma bicicleta produto de furto aqui na cidade. E quem tem mais informações a respeito dessa situação é o subtenente da PM Bonilho. Subtenente, como que foi essa situação? Então, um policial hoje ele estava de, de folga ali nas imediações da, da Praça Tamoio, quando ele viu é, duas pessoas é, andando de, de bicicleta e ele percebeu que uma bicicleta era semelhante a, a uma que havia ocorrido um furto a, a alguns dias atrás. Ele informou a, a viatura, a viatura foi até o local e, e abordou esses indivíduos e constatou que realmente a bicicleta havia sido furtada alguns dias atrás. Foi dado prisão ao indivíduo que que estava com a bicicleta e encaminhado a 7ª por receptação. Sob, nós temos noticiado também né, algumas ocorrências relacionadas a furto de produtos de pequeno valor. Né? Qual que é a orientação da Polícia Militar quando um indivíduo chega oferecendo um produto com um valor muito abaixo daquele que ele vale de fato no mercado? Então, é, se o preço já estiver muito abaixo, já, já é uma, uma suspeita de que esse produto não, não é de, de origem lista, né? Mas, mesmo que o preço esteja ali condizente com a realidade, é sempre bom você se precaver, é, ver se esse rapaz tem notas, a origem de, desse produto, é, ver quem é a pessoa que, que está vendendo, né, que, porque às vezes é uma pessoa que você não conhece, é uma pessoa que você sabe que tem envolvimento com drogas. Então, você tem que se cercar de, de, de todos esses detalhes para não cair aí numa receptação.